programa Rede de Olhares está no ar. E como você pode perceber, hoje o nosso estúdio está cheio de gente que vai estar falando sobre o nosso assunto dessa noite. E também está todo decorado, cheio de guarda-chuvas, cheio de sombrinhas. O pessoal do Bore trouxe as suas pranchas e a gente está aqui também cheio de cataventos. Isso porque já pregoava, já profetizava Antônio Conselheiro, ele que foi o mentor intelectual da Guerra dos Canudos, que o sertão vai virar mar. Por isso, o Rede de Olhares de hoje vai estar trabalhando especificamente a questão entre o céu e a terra, as mudanças climáticas. Lembrando que você pode participar do nosso programa pelos canais de interatividade, não é mesmo, dona Fernanda? Boa noite. Boa noite, Adri. Então, os canais de interatividade através do Twitter, né, @uxtv, também pelo e-mail uxtv@ux.br e pelo telefone 3218-2194. Lembrando, né, que tem todas as edições do Rede de Olhares, pode ser vista na forma compacta no blog da UxTV, que é uxtv.wordpress.com. Ok. Olha só, vamos falar um pouquinho da nossa plateia, depois vou apresentar os nossos convidados. Nós estamos recebendo hoje aqui no programa Rede de Olhares o professor, vamos começar pelos convidados, professor de Geografia aqui da Universidade de Caxias do Sul, professor Cicleri, seja muito bem-vindo. Boa noite, obrigado pelo convite, prazer estar aqui. Alegria nossa. O Otávio aqui do Instituto Orbis aqui de Caxias, obrigada pela vinda, Otávio. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade no dia de hoje ainda. Professora Rosita, que é professora de psicologia, também seja muito bem-vinda. Boa noite, obrigada também, agradeço o convite. E a gente está recebendo aqui também o pessoal do Sindicato, né, dos Trabalhadores Rurais de Caxias do Sul, de Flores da Cunha. Nós estamos recebendo produtores orgânicos, pessoal que pratica esportes, né, que pratica bore e também pratica paraglider aqui conosco. A gente está recebendo pessoal que entende de literatura e também vai fazer esse link entre o clima e a literatura. Os estudantes que estão lá naquele cantinho da Escola Caminho do Saber, que vão estar falando sobre as suas práticas com relação ao meio ambiente. E a gente está recebendo o pessoal que é do escotismo aqui de Caxias do Sul. Depois a gente vai abrir para bater um papo com todos vocês, mas pelo que eu andei conversando, nós estamos com 5 grupos de escoteiros diferentes presentes hoje aqui na nossa plateia do Rede de Olhares. E a gente começa falando porque no dia 28 de novembro, se eu não estou enganada, saiu um relatório da ONU falando a respeito das mudanças climáticas do mundo para o século XXI. E fala nessas mudanças climáticas, na questão da seca, na questão de alguns efeitos da natureza que vão se intensificar. E afinal de contas, eu quero saber de vocês e de vocês todos. O que é que aconteceu com o planeta, professor? Bom, o que aconteceu com o planeta foi que nós estamos colhendo hoje um resultado de abusos em cima de processos que foram desregulados em termos de natureza. A poluição atmosférica com o lançamento de gases, especialmente os chamados gases de efeito estufa, eles estão já em níveis bastante elevados e estão começando a dar consequências efetivas. Então a gente vê a cada semana, a cada dia, notícias referentes a isso. Além desse relatório que você destacou, essa semana mesmo a Organização Meteorológica Mundial enviou um documento, uma síntese, destacando novamente os problemas relacionados com as regiões polares. O Ártico, por exemplo, está na sua segunda menor extensão de gelo em toda a história e também em termos de espessura, o gelo nunca esteve tão fino, ou seja, em termos de volume de gelo, o Ártico hoje está na situação mais crítica. Uhum. Complementarmente, nós estamos num ano de Laninha. Laninha normalmente é frio. Nós estamos no evento mais quente de Laninha, ou seja, nunca na história a gente teve um ano com temperaturas tão elevadas durante um processo de Laninha. E é o nono ano mais quente da história. Mas aí teria que estar mais frio do que está, por exemplo, nesses dias aqui? Bom, o que a gente tem aqui são ciclos dentro de um processo, ou seja, até hoje, ontem, a temperatura estava um pouco abaixo daquilo que a gente espera para a época. Isso faz parte da dinâmica do tempo, não há nenhuma normalidade nisso. O que está
Anormal é o cenário global, as consequências que já são sentidas no mundo inteiro. Se fala até a metade do século em 200 milhões de refugiados climáticos, ou seja, pessoas que terão que abandonar seus habitats, seus lugares, por falta de água, por falta de comida, por falta de emprego, em função de mudanças climáticas. 200 milhões de pessoas é um pouco mais que a população brasileira atual. É verdade. Ou seja, é muita gente. A gente tem uma... Já vou passar para ti, Otávio. A gente tem uma matéria... Na verdade, foi uma entrevista que eu fiz com o Ivo Poleto, ele que é do Fórum de Mudanças Climáticas e Justiça Social. Só vou pedir para a produção deixar no ponto primeiro, que fala justamente a respeito desse aspecto aí das migrações. Quanto isso, Otávio? Bom, também trazendo uma questão mais caseira aqui da região, né? Quem lembra, nesse inverno especificamente, foi bastante frio. Tem sido bastante frio, né, nos últimos também, tivemos até sensação térmica que foi anunciada pela mídia, né? Isso mesmo. De 17 graus negativos em São José dos Ausentes, né? Bastante frio, o ano passado também foi bastante frio, bem intenso. Mas o que houve de estranho esse ano e que a coisa está bem atrapalhada, nós tivemos uma semana de tempestade elétrica nesse inverno. Eu nunca vi isso aí. Nós tivemos o mesmo que uma chuva de verão no inverno, com tempestade elétrica, vendaval, chuvarada, eu nunca vi isso aí. E agora nós temos essa seca que já se apresenta como recordista. A tendência que está se mostrando esse nosso verão vai ser de uma seca histórica, né? Isso não é uma coisa que acontece da hora para outra. Você está falando que é o maior dos últimos 80 anos. Isso, por enquanto, é. Isso, isso. Dependendo do local, teve até local aí que bateu os 90 anos também, né? É um monte de tempo e tem locais que até bateu o início do registro, né, que não se tem outros dados, né, então quer dizer, é o recorde total, né, mas agora nós vamos ter o verão e de repente esse seja um verão terrível. E não adianta, nós temos que pensar processos também de captação de água para a cidade, coisas desse tipo, né, outros processos mais modernos, que protejam, inclusive, da evaporação e outras questões também, né? Nós temos que pensar para frente com a tecnologia que nós temos, com a cabeça que nós temos, sabendo de tudo isso, né? E, com certeza, também, né, agir de maneira mais condizente com o momento, principalmente em relação a consumo, em relação ao que a pessoa faz, onde que ela deposita tudo que consome, o resto, esse tipo de coisa. É verdade. Para a gente não perder o fio da meada que o professor Ciclério estava falando, a questão das migrações em função do clima, a gente só vai conferir esse material então que eu fiz então com o seu Ivo Poleto. Nós estamos acostumados a pensar que as migrações se dão ou dentro dos países ou até entre países por motivos de pobreza, de buscar oportunidade de vida. Só que agora, nas últimas décadas e principalmente nos últimos anos, tem crescido a migração de pessoas porque não dá mais para viver naquela sua região. E não dá mais para viver por causa do que nós chamamos de eventos extremos climáticos. E isso se deve a esse fenômeno das mudanças climáticas. Então, a ONU já reconheceu que nós teríamos no mundo, ou então nós temos no mundo, 50 milhões de pessoas que migraram por motivos climáticos. E esse número vai aumentar, sem dúvida nenhuma. A tendência é chegar, segundo as previsões, a 200 milhões até a metade do século. Ou seja, iria aumentar em 4 vezes os problemas que já são expressivos. E aí, como é que fica o comportamento desse ser humano, professora Rosita? Pois é. Digamos assim que, num sentido mais amplo, a interferência do clima vai agir no comportamento de extroversão, introversão. Pensando assim, o momento do clima mais frio tende a colocar as pessoas mais retraídas, mais recolhidas, né? E de modo contrário, quando as temperaturas estão maiores, as pessoas acabam se expondo mais, saindo mais, colocando o corpo à mostra. Então, em termos mais de âmbitos externos, essas seriam atitudes ou comportamentos esperados. Mas também tem no sentido emocional que a gente pensa, né? Que pode haver interferência. Alguns estudos mostram que os países nórdicos acabam tendo índices de depressão que chamam a atenção. Então, seria associado à ausência do sol, né? Da luz, da claridade, também uma tendência a gerar depressão. Tem até um termo que eles utilizam, né? Se não me engano, é o winter blue, quer dizer, aquelas doenças, né, do inverno. Exatamente. Do frio.
E nesse sentido também é importante a gente ter claro que é óbvio que todas as situações externas vão interferir. A gente pode tomar o clima como uma questão do ambiente, no sentido de um fator ambiental que interfere no comportamento, mas interfere sem ser determinante. Porque o que determina o comportamento são vários fatores constitucionais. Uhum. Então, a gente considera que a história de vida de uma pessoa vai definir o seu modo de se comportar, de sentir. E nos momentos mais difíceis, talvez nisso que a gente pensa, né, a respeito dessas situações mais limites, por exemplo, a questão da migração, em função justamente dessa questão do clima, isso possa interferir no comportamento de uma forma mais profunda. Sim, porque poderá começar a gerar inseguranças, desamparo, angústias, né? Porque desestabiliza algo que a gente tinha como tranquilo, normal. Modifica então, as desorganizações gera uma sensação de desamparo, né? E angústias, com certeza. Vamos para a plateia? Vamos saber o que, que vocês pensam a respeito? Vamos aqui para os produtores, depois eu vou para o pessoal. Como é que vocês estão sentindo o clima hoje? Mudança de clima. Eu preciso que o senhor diga seu nome. Meu nome é Claudemir Michele, participo da Feira Ecológica de Caxias do Sul. E aproveitando o que você falou, essa insegurança que resulta, nós, em especial, dependemos do clima para tudo. Uhum. Então, assim, ó, há anos atrás, eu há 13 anos que eu trabalho com produto orgânico, tu sabia que tu tinha o sol na hora certa, a chuva, não tinha problema nenhum. Então, assim, como nós dependemos, principalmente da água que vem, então, assim, ó, hoje é a insegurança total. Tu trabalha de manhã, de tarde, tu não consegue trabalhar. Por quê? O sol é tão quente que ele queima, os produtos que tu tem ali, queima, tu tem que diversificar o máximo possível. E quando não é o sol, é o granizo e assim por diante. Então, assim, a insegurança na agricultura é muito grande. Eu queria conversar com as meninas da engenharia ambiental. Meninas, como é que vocês veem todas essas questões relativas à mudança climática? Pode pegar o microfone. Teu nome. Meu nome é Monique, sou aluna do curso de engenharia ambiental aqui da UCS. E, bom, como todos já falaram, né, esse é um assunto bem polêmico, assim, que o aquecimento global ele já existe naturalmente, mas está piorando muito mais agora com as ações antrópicas. Uhum. E a gente do curso, nós do curso de engenharia ambiental, nós estamos estudando para tentar melhorar mesmo esses problemas. Buscar uma solução para isso. Buscar uma solução. Se é que existe. Porque nós acreditamos que realmente existe. Mas, porém, a gente não vai conseguir fazer isso sozinhos. A gente precisa da ajuda de todo mundo, né? Da conscientização das pessoas. Enfim, todo mundo, todos nós temos que agir em conjunto para poder mudar esse cenário que a gente se encontra. Sem dúvida nenhuma. Os meninos do Bore, quem que fala para nós? Vocês também têm uma relação com o mar e devem estar sentindo essa mudança climática no mar também. É verdade. O nome? Bom, meu nome é William Tomazoni, sou de Caxias do Sul. Hoje eu sou instrutor de bodyboard. Nós temos um projeto, damos aulas gratuitas de bodyboard na Praia do Curumim. Então, o que afeta muito é... Nós temos milhares de sites que dizem as condições. Ah, hoje vai ter vento de sudoeste, com um período de onda de 7 segundos. Enfim, tu chega lá, tu sai daqui da serra, tu chega no litoral, não existe. Uhum. Não é assim. A gente está com imagens ali rodando até do mar. Essas imagens são da Praia do Curumim. Para muitos que não apostam no litoral gaúcho, digo de passagem que há seus dias clássicos, perfeitos. Então, essa aí é uma onda clássica de Curumim. Ela é pequena, mas a gente sabe trabalhar ela para ela ficar bonita. E o que nos incomoda é... Ah, vai entrar um swell, né? Vento, ondulação, lá em Santa Catarina. Nós saímos daqui, chegamos lá, mudou o mapa, entrou atrasado. Então, a gente não tem mais praticamente como acertar o nosso próprio esporte. Para mim, é a minha profissão. Não tem como, não tem uma forma correta. Tu tá falando específico da previsão do tempo? Da previsão do tempo, exatamente. Quanto ao aquecimento, a gente tem muitos problemas com isso. Estávamos acostumados, então, a usar o fator 30. Hoje não dá mais, não dá. A pele é castigada, nosso nariz é castigado, a cabeça não pode ter cabelo raspado para ficar na beira da praia. Nós treinamos uma média de 8 horas por dia. Uhum. Então, para muitos que dizem, ah, é bonito, não é bonito, é sofrido, acaba com nós.
O que eu tenho para dizer é isso aí. É, a gente, pelo jeito, não querendo profetizar, mas estamos com sombrinhas e guarda-chuvas espalhados, porque parece que a gente vai ter que usar durante a chuva e durante o sol também. Isso é infinitamente, o tempo correu assim mais rápido do que a gente gostaria que corresse. Agradeço aos escoteiros, o pessoal do sindicato que veio, os produtores, o pessoal da literatura, o pessoal dos esportes, que eu nem consegui conversar com todo mundo, da escola, do Murialdo, do Caminho do Saber, as meninas da Engenharia Ambiental, os nossos convidados que estiveram aqui presentes nessa noite, a Fê, a nossa equipe da UX TV. Eu agradeço para todo mundo, pessoal de casa, que esteve conosco durante essa noite inteira. E a gente fica por aqui agitando os nossos cataventos, agradecendo e dizendo para você, comprometa-se com o meio ambiente, vale a pena essa causa. Até!